Inscreva-se no canal Renecrodilo e entre no nosso Discord. Morre. Fica parado. Tem uma coisinha aqui pra você. Últimas palavras. Trabalha com o Diego? Que boneco da hora, cara. Olha eu, galera. 2014 ou 2013. Cabeça, olha eu pagando de gostoso, mano. Olha isso aqui. Ai, de regatinha, mano. Com cabelinho curto, o boné pra trás. Caralho, que maromba, foda-se. Fazendo força aqui no trapézio, mano. Ai, todo magrinho. Golante. Tem um cara aqui, vê. Vê. Nível. Tentei ir no Zera, achando que ia estourar ele, mas não deu certo. Mano, eu fiz um bagulho muito feio aqui, vê. Eu nem vi. Ainda bem. Mas tudo bem. Vambora, vambora. Cara, a gente ganha aqui, hein? Vambora, meu cara. Bora. Eu vou dar BTP aqui, ó. Puta que pariu, velho. Meu Deus. Ah, pausa, caiu, velho. Ah, como assim pausaram no meio da fight, velho? Calma, caralho, meu vou base, foda-se. Caralho, que show de horrores, velho, que foi isso? Mano, isso foi muito feio, cara, cê é louco. Matosa, a verdade é que eu botei 7k na derrota do pessoal que costuma win ganhar mais. Eu preciso de mais um adesito, falta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 vezes 4? Quanto é 7 vezes 4? Sei as contas, mano. Não é muito difícil. Eu acho que é 98, não? Fala dela, vai tomando o seu. Você não rapa. Mas eu iria. Cara, meu x1 de Jirumano tinha que ser com fina. O cara, meu Deus, o cara foi funcionado pelo Diamago. Caralho, o cara, mano, o Ignite dele durou muito, véi. É a porra do top 1, família. Bazucado. Foda-se. Achei engraçado, velho. Ele não vai dar flash ou ataque W, né? Porque ele não me mata se ele fizer isso. Caralho, tá flutuando, filha da puta. Vai, o Aladdin. Tá no... Oxi! Quem foi lá? Lucian! Lucian! Calma! Aí, opa. Eu não consigo. Será que eu faço flash? Vai. Caralho! Cara, que foi isso? Mano, que foi isso? O bug! Ai, velho.
Tô ficando bom, hein, velho? Tô ficando bom, hein? Mata? Eu penso nisso depois. Foi só eu falar, cara! Foi só eu falar! Essa foi uma das coisas mais feias que eu já vi na minha vida, brother. Foda-se, o que importa é combar, mano. Foda-se. O que importa é combar, velho. Se não fosse pra combar, eu nem vinha. Cara, o Ulisse tá aqui de novo. Esse bichinho aí é o... é o Canyon. Caralho, esse piso é muito ruim, né? É o Razaquinho. Caralho. Aproveitar, diga que ama, mano. Dê valor a quem tá do seu lado. Dudu, eu te amo, Dudu. Obrigado por estar aqui jogando 2v1 com nós, mano. Me completando aqui, nós juntinho lançando uma gameplay, dando umas risadas, né? Obrigado, Dudu. Obrigado a galera do chat aí que está com nós. Cadê? Eu também te tá amo, acompanhando, mano. Junto, a galera aí que está acompanhando a gente. Sete vezes quatro? Sete vezes quatro é 98. Sete vezes quatro é 14.